Took place back in the United States. Over the weekend, a massive landslide swept through a tiny town called Oso in Washington State. Mr. President. Yes, guys, this is my last video on YouTube. This is my last video on YouTube. Tem uma frase do Nelson Mandela que diz que quando o homem fala na língua que ele conhece, vai para a mente dele. Quando ele fala na língua local, na língua da pessoa, vai para o coração. Então esse meu último vídeo vai ser em português. Se você quiser me ver falando inglês nesse vídeo, vai nos comentários. O primeiro comentário que vai ser meu, se você clicar lá naquele minuto, vai direto para a parte que eu estou falando inglês. É uma dica legal aí para vocês. Se às vezes você assiste um vídeo muito longo, né, e ver um momento legal ali, se putz, eu preciso lembrar desse momento, vai no comentário, você mesmo comenta, olha, lembrar tal minuto, e põe um minuto lá, vai ser bacana, uma dica bacana aí pra vocês. É isso, gente, vídeo 365, eu não tô fazendo esse vídeo no dia 1º de janeiro, na realidade é dia 7 de janeiro, e foi interessante porque eu passei 7 dias aí nesse hiato pra já me testar, também estava editando os vídeos que vocês estão vendo aí atrás desse daqui, né? São quantos? São 12 vídeos, são um resumão de todos os vídeos. Demorou para fazer isso. Obrigado, Patrícia, pela paciência. Oh, what do you think, guys? Fiquei sem barba. Daqui a pouco cresce de volta. E é isso, gente. Muitas pessoas falaram assim, Catiano, você desistiu do seu canal do YouTube? Eu não desisti do canal do YouTube, gente. Na realidade, isso aqui foi o meu New Year's Resolution. Lembra lá do primeiro vídeo? Good morning, good afternoon, or good evening. My name is Cachê. Então é isso. Então eu consegui cumprir os 365 dias. Então a minha... Eu não tenho o sentimento de desistir. O meu sentimento agora é mission accomplished. Esse é o meu sentimento, né? E claro que vai ter muitos vídeos que eu vou me... Na hora que eu terminar esse vídeo aqui, eu vou me arrepender e falar, putz, eu não falei disso, não falei daquilo, não falei da minha vasectomia, né, que eu fiz, não falei da minha operação, não falei, não mostrei hoje o que aconteceu aqui, minha vizinha tava pedindo socorro, chamou a polícia, arrombaram a porta, e eu vi a cena, parece aquela cena de polícia, eu podia ter filmado, mas claro que não ia filmar isso, mas putz, eu podia ter falado um pouco disso, podia ter lido o meu teste com a Tim, meu teste psicológico que eu fiz com Daniel Gomes. Pessoas que pertencem a este perfil de preferências, né, as preferências que estão aqui, são extremamente confiáveis e mostram um respeito completo, realista e prático. Mas eu podia ter feito um vídeo só sobre isso. Eu podia ter feito um vídeo sobre eye contact, né? Foi um vídeo que eu queria ter feito aqui e acabei não fazendo. Poderia ter feito um vídeo mostrando a minha antiga escola, sabe, me mudeu. Eu até pensei, putz, no dia das eleições eu vou lá visitar o São João e meus vizinhos antigos e mostrar como que era o bairro. Que nem eu mostrei, acho que a rua Tailândia, né? Podia ter feito um vídeo sobre isso, mostrando lá, visitando o São João. Podia fazer um vídeo visitando uma Maria Fumaça. Eu até penso em isso, fazer isso mais pra frente. Mas, no way, guys. Não vai ficar pra uma próxima. A minha ideia principal é que eu tenha motivado alguém a fazer o que eu fiz aqui. Não precisa ser necessariamente no YouTube. Essa é uma experiência única, sabe? Por isso que eu fiz só esse ano. Porque é uma experiência única. Não precisa... Se eu continuasse fazendo, ia perder o propósito. Então é interessante que eu motive vocês um dia a fazer... Não precisa ser um vídeo no YouTube, mas de repente você coloca uma foto no Instagram e dia 1, dia 2, dia 3, dia 4, e vai... Porque depois, quando termina o período determinado, você vai visitar os seus vídeos, as suas fotos, ou aquele momento, e vai poder se ver como uma terceira pessoa, uma pessoa que não tá ali naquele momento, né? Você vai conseguir se ver de por fora da situação. Não sei se vocês sabiam, essa é uma das teorias do livro, né? Do Fight Club. Eu tenho aqui, ó, o livro que a Paty me deu, ó, a dedicatória dela aqui, ó. E tem um DVD, e isso entra aqui no meu New Year's Resolution, gente. Porque não assisti esse DVD
este ano é uma coisa que me dói muito, então é um New Year's Resolution que vai me pesar. E qual que é a ideia desse livro? Não existia um personagem, não existiam dois personagens, era um personagem só. Tem até gente que diz que o Jack no Titanic também não existia, o Ferris Bueller não existia, era tudo criação daquele amigo dele que tava maluco. Eu podia fazer um vídeo mostrando os cards, gente. Take a look. Você tem inveja de mim agora, ó. Eu podia ter feito um vídeo ensinando mais mágicas. Eu fiz um, mas ficou muito mal feito. Eu podia ter feito um ensinando mágicas. Esse aqui, ó. This year is from Miami. Teacher Island gave it to me. Guys, you have no idea how awesome this is. Então, eu tô começando a ler. Então, eu tenho uma meta de leitura que... ler todo dia. Então, nem que seja uma página, duas páginas, depois pegar um audiobook. Mas é uma coisa que eu tenho feito pouco. Fiz pouco ano passado e esse ano eu quero fazer mais. Comprei esse aqui pro Aleph, ó. Aqui, ó. Ó, que legal. É um livro interessante, bem bacana. E me chamam de o garoto aplicativo, The App Boy. Mas esse ano, eu comprei uma agenda mesmo, ó. Uma agenda física, e tô anotando tudo que eu preciso fazer aqui nela. What day is today? Today is Monday, for example. Tá vendo que eu tenho ideia de continuar fazendo alguns vídeos, mas deixar ele unlisted. Então não vou ficar mais sendo a obrigação de colocar vídeo, mas é gostoso. Como eu falei no início, é uma forma de você se manter focado, manter em cena. Então talvez eu faça isso continuar pra mim mesmo, talvez coloque alguns vídeos, mas esse é o último vídeo que vai ser público, é o último vídeo que vocês vão ver, pelo menos esse ano. Talvez ano que vem eu volte ou torne público algum dos vídeos que eu coloquei e aí, that's it, guys. Teve, putz, eu não filmei o voo do Clésio esse ano, quem sabe eu filme depois e coloque em algum lugar, ou coloque lá no Instagram. Então teve muitas coisas que eu não consegui fazer, algumas coisas eu consegui fazer, algumas coisas, e guys, this is good for you. Então eu até brinquei colocando tanto de views, porque teve alguns vídeos que foram bem visualizados, mas não é assim que se quantifica a qualidade de YouTube, né? Então, lembrando, eu nunca fui um YouTuber, gente. YouTuber é quem tem de 1.000, 10.000, milhões pra cima. Isso é um YouTuber. Mas às vezes você olha um YouTuber e vê lá que ciclano tem 10 milhões e fulano tem 1 milhão. Mas às vezes a relevância desse 1 milhão para ele é maior do que a dos 10 milhões. E ele ganha muito mais. Hoje em dia, você não ganha mais dinheiro com YouTube. Você ganha dinheiro propagando o seu trabalho dentro do YouTube como uma forma só de as pessoas conhecerem o seu trabalho. Foi isso que aconteceu. Então, muitos dos meus alunos que eu tive esse ano conheceram meu trabalho aqui pelo YouTube e hoje são meus alunos. Então, acho que o propósito maior do YouTube, desse canal do YouTube aqui, foi cumprido. Teve vídeo, só teve uma visualização. Eu não vou falar qual o vídeo, mas teve um vídeo que teve uma única visualização, mas foi essa única visualização foi da pessoa que precisava ser visualizada. Entenderam a ideia? Então teve vídeos aqui importantes para cada pessoa. Teve vídeos de vídeo, teve coisa que eu coloquei da Igreja Renascer que ninguém tinha aquela imagem, todo mundo adorou quando eu coloquei. Tinha vídeos que ninguém tinha aquela matéria, o pessoal gostou quando eu postei. Teve vídeos meus que eu adoro ficar assistindo over and over and over. Consegui fazer um vídeo sensacional que foi o Homem Mal. Outro vídeo que eu tenho, I'm proud of, foi a visão do Boris. O pessoal ficou perguntando, você colocou uma GoPro no cachorro? E that's it, guys. Então, I'm happy. I'm happy to be arriving at this point. E eu diria que hoje, dia 7 de janeiro, é pra mim o primeiro dia do ano. Vai ser o dia que eu tô entrando em contato com meus alunos. Tô voltando pro trabalho, tô anotando as coisas na agenda, tô fazendo as coisas que eu preciso fazer, postando o último vídeo e preparando tudo, porque esse ano vai ser punk, rock and roll. Vai ser um ano que eu preciso estar um pouco mais produtivo do que o ano passado. Então, por isso que eu vou sair um pouco das redes sociais, eu vou sumir.
Vou postar uma coisa ou outra. WhatsApp não vou utilizar mais, só profissionalmente. Facebook, só profissionalmente. E para ver quem são os aniversariantes, que eu, às vezes eu como bola com isso. Então, esse ano eu vou dar uma olhada todo dia para ver se tem algum aniversariante no dia. E relembrar aquela pessoa, ou entrar em contato com ela de alguma forma, ou visitar ela de alguma forma. Acho que as minhas prioridades este ano é família, trabalho. E quando eu digo trabalho, são meus projetos pessoais também e amigos. Então, essas são minhas prioridades esse ano. Talvez eu crie outras aí no meio do percurso, mas eu tenho metas. Então, se eu colocar isso como base, eu sei que as minhas metas vão ser alcançadas. É, eu tenho metas de coisa que eu quero comprar, tenho metas de coisa que eu quero fazer. Não só comprar fisicamente, mas são, eu quero esse ano completo. Eu quero poder... É, não vou ser que nem o Yes Man, o Jim Carrey naquele filme Yes Man. Every time an opportunity presents itself, you will say yes. A ideia é experimentar coisas novas, mas não de forma maluca do jeito que ele fez no filme. Não, mas poder chegar, experimentar uma comida que eu nunca experimentei, ir com a Paty visitar um lugar que eu nunca pensei em visitar. Então é essa a ideia, curtir um pouco mais esse ano, ficar um pouco mais offline. A minha ideia é esse ano eu ficar um pouco mais offline, então sair um pouco do YouTube, sair de redes sociais, acho que faz parte disso. No máximo eu vou postar algumas coisas no Instagram, porque é prático. Então algumas coisas não vou postar minha vida, ou ficar fazendo vídeo, isso não, porque me toma muito tempo. Olha, eu fiquei aí 3 dias só sentado no computador editando os vídeos. Eu até pensei em lançar um dia janeiro, um dia fevereiro, mas eu prefiro fazer tipo Netflix, então vocês podem assistir os 12 vídeos de uma vez só e fazer uma temporada Catiano Moraes. Ó, que da hora. Ia ser show. Tô continuando filmando algumas coisas ainda, que eu até pensei, eu falei, putz, eu podia pegar esse canal e transformar ele em alguma coisa. De repente, mostrar mais a vida de Boris, mostrando ele fugindo de casa, ele correndo, ele brincando com Aleph. Pensei em mostrar os meus amigos. Eu fui outro dia ver o treino do Samuel, muito legal, muito da hora. Acho que eu podia filmar mais essas coisas e colocar aqui também. Filmar o tempo, como o tempo ficou. Outro dia tava uma chuva enorme aqui em casa. Eu pensei, putz, eu vou filmar, e filmei. Podia ficar colocando essas coisas. Ou de repente falar um pouco mais da minha dieta e a academia e o planejamento que eu vou fazer pra academia esse ano. Basicamente manter o corpo do jeito que tá, útil, tá. Meu corpo tá perfeito do jeito que tá, tá útil do jeito que tá. Então a minha ideia é manter, porque se eu paro, eu volto pro meu peso antigo muito rápido. Agora que eu tô olhando aqui, ficou um pouco estranho sem a barba, né, gente? Até me cortei aqui, ó. Mas ficou um pouco estranho mesmo. Daqui a pouco volto. Essa é a minha recomendação pra você também, gente, porque esse ano vai ser chato tá na... Nas redes sociais vai ser um cocô. Com o Bolsonaro na presidência, redes sociais vai ser um cocô. Vou deixar essa frase aqui. Com o Bolsonaro na presidência, as redes sociais vai ser um cocô. Por que eu digo isso, gente? Outro dia... Pensa, gente. O Brasil tem tantas coisas para falar... Tantas coisas relevantes, importantes e acontecendo. E tava todo mundo parado outro dia falando de cores. Cor de menina, cor de menino. Isso é... Usar a internet vai ser muita perda de tempo e não vai ser produtivo. Vai qualquer pessoa que ficar nessa onda de aparecer um detalhe, aparecer uma falha, aparecer uma coisa, ficar todo mundo brigando nas redes sociais, vai ficar Minha recomendação para todos vocês é... Stay off, guarde a opinião de vocês e trabalhe pelos próximos de vocês. Não vou ficar defendendo, você não vai mudar a cabeça de ninguém. Quem acha que rosa tá certo, vai continuar achando que rosa tá certo. Quem acha que azul tá certo, vai continuar achando que azul tá certo. Então, a minha opinião sobre isso é whatever. Minha opinião é que você tem que ser produtivo na sua área, tem que produzir onde você está, seja lá o que você esteja fazendo. Se você é uma dos adolescentes que me assiste,
continua estudando, continua focado nos seus estudos, não perde muito tempo com a internet, não perde muito tempo com YouTubes, perde tempo com coisas que vai ser para você realmente produtivo. Now in English to finish. Even though I'm finishing the last time the marathon, I'm finishing this marathon, I'm finishing Lost, I'm finishing X-Files, I'm finishing because I will watch them for the last time and leave this year every day something new. That's my plan and that's what I wish for you guys. I want to thank everybody that have watched me so far, that have stayed with me till this video, to this day, from day 1 to day 365. Thank you so much. I hope you enjoyed watching the 12 other videos. I believe there are like 2 hours of me resumed in the year, so you can make a marathon Cachano. It's a nice thing to be beach watching. I want to thank everybody that have helped me during this process. I don't want to pick names because many people helped me out so far, but my closest friends and the people that have suggested me and give me ideas for the YouTube channel, like my brother helped me a lot, André Gibran helped me a lot, give me suggestions. Maybe I turn these in the future to a YouTube channel, maybe I turn it to Popcorn YouTube channel. Imagine, I have some plans, but I want to go step by steps. So if you have followed me so far, thank you so much. You can unsubscribe the channel now because there won't be anything new, but you can watch the previous videos, of course, and have some fun. I want to thank everybody from the bottom of my heart. And I want to thank my wife, Pachi, because she have stopped me from stopping this YouTube channel. There were a moment that you guys could see I was not posting myself, I was posting things that I was watching, things that I liked. It was because I was planning to stop this YouTube channel, planning to stop my goal, my New Year's resolution, but Pachi was there and she helped me a lot and stopped me from... She prevented me stopping the YouTube channel, and that's because of her I arrived so far. Kisses in your heart, my darling, because you have helped me a lot. And because of this, I am finishing the last video. And thank you for being patient, because it was 3 days of only internet, but I'm happy because now I'm offline. I'm all yours. For you guys, thank you for the last time. And that's it. I'm happy. I'm happy because many, many good things happened last year. This was definitely the best one. The best thing happened for me in 2018, but most important, because I will, maybe in 2020, I will come to my videos in 2020. In 2020 I will watch them again, and it's gonna be like a whole new me. It's not gonna be like me. It's awesome. For a moment and think about, what was your New Year's resolution? Think about. Did you think about? Follow. Go until the end. So I put some things here as my goals. I know it here, and I'm sure I'm gonna do it. With the help of my family, with the help of my students, with the help of my job. I have many things here planned. Things planned for, let me see here, this is for May. If I did it, these 365 videos, surely I will be, I feel ready to be doing much more things in the future. That's it. I think I should come back to Portuguese now. É pedido pessoal para meus familiares, que logo logo eu vou dizer bye bye, né? E quando eu digo logo logo, não é que eu tô planejando nada não, tá gente? Eu não sou I'm not suicidal anymore. Mas logo logo que eu digo, porque se você parar para pensar, 100 anos, 120 anos, é pouco tempo na Terra. Numa Terra de bilhões de anos, é uma passagem bem curtinha que a gente tem aqui no planeta Terra. Então, que no meu funeral não seja uma coisa triste. De repente, fique passando esses vídeos. Até a Paty falou que teve essa ideia, eu achei o máximo. Então, o pessoal vai poder ver como eu era, como
as coisas que eu fazia, o jeito como eu, maluco que eu era, as coisas que eu gostava. Então vai ser interessante ver esse vídeo e deixar esses vídeos todos. Por isso que eu até tomei muito cuidado para não tomar um terceiro strike, porque eu queria muito que depois, lá na frente, as pessoas voltem nos vídeos e relembrem do jeito como era. Naquilo que eu diria foi até então o melhor ano da minha vida. Então, mesmo que eu fique nesse ato em 2019, acho que não vai mudar muito do que eu fiz em 2018. Não só em 2018, eu tentei resumir um pouco da tudo que as coisas importantes que aconteceram na minha vida, tipo meu casamento, o Aleph nascendo e momentos do tipo. Então, acho que é isso que eu queria passar para vocês e de certa forma eu consegui passar. Thank you so much. Obrigado. Muito obrigado por vocês que ficaram comigo até agora. E é isso, acho que esse é o último vídeo. Vai ficar mal editado porque eu não vou ter tempo para editar e é o último vídeo mesmo, então that's it. Kisses in your heart for the last time. And thank everybody, thanks my family, and please, doem meus órgãos quando eu me partir e passem esses vídeos para as outras gerações que não vão me conhecer. Então eles vão conhecer como que era o Catiano, avô, bisavô, tataravô deles, dessa forma. Quem sabe até lá vocês vão estar assistindo eu, não no telefone, no celular, vocês vão estar assistindo eu por uma outra tecnologia que ainda não foi inventada ainda. Say something, goddammit! You're on television! You're live to the whole world! In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night.